Boa tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos. A gente já começa o vídeo indo lá embaixo, tá? Vou tratar das galinhas, pessoal, primeiro. Eu esqueci de tratar, então antes de começar o vídeo mesmo que eu quero fazer, eu tenho que correr lá pra tratar. Eu aproveito e gravo pra vocês lá. Vocês gostam de gravar lá embaixo, né? Vambora. Vamos começar primeiro, pessoal. Nossa, que solzinho quente. Vamos começar com as galinhas da mangueira, tá? Elas estão lá na mangueira. Vamos ver elas. Aqui já, tô chamando elas e elas não apareceram. Essas caras são mais lá debaixo da mangueira comendo manga. Ah, estão vindo ali. Oi! Ó, estão debaixo da mangueira, pessoal, literalmente. Oi, galinhas da mangueira. Que coisinha mais fofa que vocês estão. Tá lasqueira. Eita. Parece que tem pena aqui. Pena de galo. Ah, é o Samuzinho. Tá trocando de pena. Hein? Vão comer? Que delícia. Onde que vocês tomam galo? Onde vocês tomam água, galinhada? Oi. É mesmo, pessoal, aqui não tem muita água perto não, só lá embaixo, lá. Vocês vão lá embaixo pra tomar água? Ô, louco! Vocês não estão com muita fome. Tem que ficar de olho aqui, pessoal, pra ver se não alguma coisa tá pegando, tá? Tem umas peninhas aqui, mas é peninha do urubuzinho e de uma galinha clara. Só que todas as galinhas claras estão aqui, é pena dessa galinha aqui, pessoal. Por que que arrancaram sua pena? O que aconteceu? Machucada ela não tá. Deve ser galo quando vai casar lá, provavelmente, ou briga delas mesma. Ó, gente, eu queria muito que essas galinhas elas voltassem lá pra casa, porque elas estão num lugar aqui muito isolado e tinha uma galinha pretinha que ela tava chocando e ela já não apareceu mais. Não sei se alguma coisa pegou ela, já era pra estar com pintinho já. E como aqui é um lugar muito isolado demais, gente, isolado mesmo, alguma coisa pode estar pegando elas aqui. Então eu tenho que, sei lá, tentar levar elas. Só que pegar essa aqui é difícil, viu? Meu Deus do céu. Tá louco. Mas enfim, tá? Vou lá tratar das suas irmãs lá embaixo. Por que você não desce lá embaixo? Lá é mais inseguro que ficar aqui, ué. Eu não sei por que elas decidiram ficar aqui, gente. No meio do nada. E como é que elas fizeram pra chegar até aqui? Porque é longe de lá de baixo, entendeu? Bem longe. Sei lá, gente. Mas enfim, tá? Eu vou... Tem mais pena aqui, gente. Pena de galo. É do Samuzinho, essas... É do Samuzinho, não. Do urubuzinho mesmo. Ele tá sem a pena do rabo. Deve estar fazendo troca de pena, assim como as outras galinhas, provavelmente. Tá, vou descer lá pra levar para suas irmãs, tá bom? Eu esqueci de tratar delas hoje, cuidado. Vamos lá embaixo. As mangas já acabaram, então agora eu não sei o que elas vão achar pra comer aqui não, viu, gente? Gente, vai esse galinha cantando. Tá ouvindo? Depois ela faz um barulhão. Ó, gente, mais pena de galinha de novo e a do Samuzinho também. Por que tem pena do Samuzinho e da galinha amarelinha? Será que é gavião, gente, tentando pegar? Porque ela tá lá, aquela galinha. Mas ela tá com pena. Aqui, ó, de novo pena dela. É daquela galinha. E do Samuzinho, não, do urubuzinho. Tô insistindo em falar o Samuzinho. É pena dos dois. Também pena da galinha aqui, viu, ó. Da galinha... Isso aqui eles vão em cima da árvore. Impossível. É, ó, daquela mestiça polonesa, tá? Que tá lá em cima também. É pena deles. Bom, inclusive tá cantando, gente. Mas enfim, vamos seguir o caminho da mata, gente. Olhar bem pro chão pra ver se não tem nenhuma cobra, cascavel, jararaca, qualquer coisa. Eu já tô andando já faz um tempinho aqui na trilha e tá tudo ciscado aqui. Então tô achando que eles realmente dormem aqui na mata ainda. Não sei por que aquelas penas estão lá, pessoal. Porque se tivesse aquelas penas e as galinhas não tivessem lá, aí era preocupante, entendeu? Agora como as penas tá lá, as galinhas tá lá... Deixa eu dar uma olhada nisso daqui, gente. Essas coisas de palmito aqui é muito da hora pra fazer qualquer coisa. Até telhadinho de casinha. Olha aqui. Ah, interessante, tá vendo? Olha só que legal, gente, que fica. Dá pra fazer alguma coisa com ele, né? Tá bem sequinho, no caso. Legal. Bom, não tenho ideia agora. Se eu tiver ideia, eu venho buscar. Outra coisa também que eu tô reparando, gente, é que os patos, eles não estão ficando mais aqui em cima. Eles estão ficando só no açude de baixo, né? Quem ficava aqui em cima era o Fumacinha, com as fêmeas dele. Fumacinha sumiu. Agora, não sei onde que eles... que aconteceu com eles, não. Mas o fato das patas ter descido lá pra baixo é que alguma coisa estava pegando aqui também, né? Ó, já tô aqui embaixo já e eles já me acharam. Vamos comer? Vamos ali no terreirão pra não perder milho. Que agora a grama tá alta, então acaba ficando perdido os milho que eles não acham. Vem! Olha as galinhas voando. Vou jogar pra vocês, pera aí. Acho que é só isso mesmo, pessoal. Senão já era pra estar aqui já. É, só isso daqui mesmo. Eu jogo milho aqui, pessoal, e acaba caindo alguns grãozinhos triturados, né? É, quebradinho.
E os canarinhos ficam aqui doido comendo. Eles estão com um filhotinho ali dentro de um coisa velha ali no caibo da casa do tio Orf. A isca aqui pra comer já. Ó, gente, essa galinha aqui, ó, essa franguinha, na verdade, ela já tá botando já. Eu acho que ela tá botando, na verdade. Só que eu não achei o ninho dela ainda. É, eu escuto ela cantar e é por essas bandas aqui, gente. Então eu vou ver se consigo achar o ninho dela. Então tá, vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa. É por essas bandas aqui, gente, algum canto. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tá vazio. Ah, vamos ver naquela moita ali de orelha de elefante. Ah, aqui tinha um ninho, mas não estão usando mais. Mas era um ninho de pata também, né? Não, tá bem fechado. Será que é na casinha aqui? Deixa eu ver. A casinha tá meio desativada. Ah, aqui mesmo, pessoal. Olha aqui. Tá com um ovo só, tá vendo? Um ovinho. Ah, legal. Agora que tá cheio de mata assim, pode ser que alguma coisa não ache, né? Deixar aqui escondido, senão os cachorros não vão achar. Vamos ver se ela fica choca. Meus tomates tá indo bem. Meus não, né? Achei. Tá, vou tratar de vocês agora de novo, tá? Que eu vou subir e eu preciso fazer minhas coisas lá em cima, beleza? Depois a gente se encontra de novo. Olha onde que eu tô, gente. Dentro do viveiro do Banhazinho do Mirandinha. Fazendo o quê, gente? Vocês esqueceram de nada, não? Quer dizer, eu esqueci de nada no vídeo passado? Esqueci lá embaixo, gente. As mudinhas de samambaia selvagem. Pra gente poder plantar aqui, tá? Eu tinha pegado duas variedades. Essa daqui, tá? Que é muito bonita, fica muito grande, dá pra tampar o viveiro inteiro. E essa outra aqui, gente, que é uma mais selvagem ainda, tá? Vou plantar elas aonde, pessoal? Deixa eu ver. Como ela vai abrir, vai fazer uma coisa bem misteriosa. Bem misteriosa, só tem que ficar aqui então. Vou plantar ela aqui, gente. Vou fazer um buraco aqui e vou colocar. Ó, gente, terminei de aqui abrir o buraco pra grandona. Essa grandona ela vai abrir bastante, que ela fica grandinha. Ela não tava desenvolvendo porque faz a roçada do pasto, entendeu? Então ela para o desenvolvimento dela. Então aqui ela vai poder abrir tranquila e ela vai ficar linda aqui no meio, centralizada, tá? Eu só lembrei da samambaia, gente. Quando tava editando o vídeo. Editando o vídeo, eu falei assim, onde que eu plantei essa samambaia que eu busquei? Aí depois que eu percebi que eu não tinha plantado. Aí eu fui lá pra tratar as galinhas e aproveitei pra buscar. Pronto. Eu vou precisar um pouquinho de água daí, tá bom? Devagar, calma. Pronto, regar um pouquinho ela aqui agora, pessoal, para garantir que pega, tá? Ela aqui no meio, eu acho que ela vai ficar linda, viu, gente? Tomara que fique, na verdade, né? Quando ela começar a abrir, vocês vão ver só. Pronto, eu não vou regar as outras agora, porque o sol tá muito quente, né? Então vou deixar para regar nas horas mais fresquinhas mesmo do dia, beleza? Ó, uma coisa que não murchou nada, gente, foi o tomate. Tá aqui do mesmo jeito, os dois pezinhos que eu plantei, mais o pé de cosmo que tá ali, tá super bonito, tá bom? Ó, gente, seguinte. Não vou arrumar o viveiro do Marisquinho hoje, tá? O laguinho dele lá não. Porque eu preciso ir pra cidade pra poder comprar algumas coisinhas. E como eu não vou pra cidade, nem fui pra cidade, não tem como arrumar agora. Então vai ficar pra um próximo vídeo. Mas a gente pode arrumar também o viveiro dos pavões hoje. Então é isso que a gente vai fazer, dar uma ajeitada no viveiro deles. Beleza? Então vamos começar dando uma limpada lá, pessoal. Ó, vai entrar. Ai, que laguinho gostoso, cheio de plantas aquáticas. Bom, gente, vamos começar aqui com os pavões, tá? Vou ter que dar uma ajeitada brusca aqui, viu, gente? Eu vou começar tirando esse pano daqui, gente. Ele tá muito velho. Eu utilizo ele para proteger na época da chuva, porque a calda do misterioso molha tudo para lá, porque chove. Eu preciso pensar em outra coisa para deixar aqui. Como não tá tendo chuva de vento muito forte, então agora eu posso até tirar e deixar tudo aberto isso daqui, para ter mais ventilação, entendeu? Eu acho que vai ficar até um pouco mais legal. Ou se não, procurar uma outra coisa para colocar aqui. Eu acho que eu tive uma ideia, pessoal, que a gente pode colocar aqui, mas é só uma ideia. Tá, primeiro vamos começar arrancando tudo isso daqui, gente. Pronto, tirei. E ele tá cantor hoje, hein? Tá cantorzão já. Então vamos tirar isso daqui e levar lá pra fora, junto com o bebedouro, comedouro, lavar tudo, blá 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 e lá lá lá, tá bom? E ó, enquanto isso elas vão achando umas coisinhas aqui pra comer, viu, gente? Aqui, esse aqui dá pra fazer um outro poleiro, tá? Tem dois ovinhos ali que estão botando. Só que eu vou ter que arrumar um outro ninho pra elas. Vou arrumar aquele lá, que aquele ali tá muito feio, tá? Isso aqui, ó, vai ficar de molho. Isso daqui não vou usar mais. A gente tá indo lá lavar o comedouro deles ali na frente. Olha quem tá aqui, todo se exibindo. Ele tá sujo, viu, gente? Ó, as penas dele tá tudo desgastado. Ele precisa trocar de pena, hein, rapaz? Você não vai derrubar, não? Ele tem penas, pessoal, que se fosse colorido já dava pra ver os ocelos dele já. Pequeno, mas ia dar pra ver. Agora ele tem que fazer uma troca de pena. Porque eu acho que esse ano já ele vai soltar aquelas penas grandonas, viu, gente? Eu acho, viu? Não sei. O que você acha, caramujo? Vai soltar? Vai?
coisinha mais tchutchuca desse mundo. Vou lá lavar, tá bom? As coisas do seu pai, das cedozinhas. Até porque a gente tem que pegar mais cedozinhas aqui hoje aqui e levar pra lá, não é mesmo? Se bem que eu não queria levar não, viu, pessoal? Vai dar briga lá. Tenho certeza que aquele Douglas vai acabar batendo nelas. Vamos lá lavar. Pronto, já lavei bebedouro e comedouro. Vou deixar aqui secando enquanto isso no sol, tá? Oi, querida, tudo bem? Ah, deixa eu falar uma coisinha pra vocês. Ó, sabe aquela pombinha que apareceu do nada e foi embora do nada? A gente apareceu lá na casa da minha tia, longinho daqui. Que eu acredito que seja? Sabe onde que a gente, que eu tenho meus primos lá que criam frango de granja? Então, lá eles têm pombo de pena no pé. Eu tô achando que aquela pombinha saiu em revoada ou tava fugindo de algum gavião e acabou vindo pra cá. Aí ela não sabia onde que ela ficava, né? E aí por fim acabou achando o primeiro lugar que ela veio aqui pra poder comer, que era junto com os nossos. Só que o que acontece? Ela no chão, pessoal, ela não conseguia ficar, ela tava ficando mais no chão. E o moreno tava batendo nela, ou nele, não sabia, acho que deve ser o macho, não sei. E aí os outros de cima, os machos tava batendo também. Começou a dar em cima, você, ah, deve ser uma fêmea. Depois começaram a bater nele, ou nela, não sei. Aí foi embora, tava lá na casa da minha tia. Pedi pra tentar pegar pra mim, né, pra gente poder trazer pra cá. Porque não tem dono, né? Então vamos tentar pegar, mas até agora nada, porque ela tá bastante arisca, ela falou, tá voando super bem. Então por isso que ela não tá aqui com a gente, tá bom? O bebedouro também tá lavado, tá? Deixa aqui secando também, enquanto a gente vai continuar arrumando lá. O que que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma catação, tomando sol, pessoal. Eu vou fazer uma catação, entre aspas, né? De buraquinhos que tem aqui na tela, tá? Porque, gente, na época que o Natalino tava aqui, ele com misterioso vivia encrespando eles dois, né? Então acabou que rasgou alguns pedacinhos de tela, então vou só dar uma ajeitada nessa tela aqui pra ficar bem legal, tá? Em volta aqui eu já olhei, tá tudo certo a tela, ó, tá? Que lá na verdade é alambrado. Enquanto eu tô fazendo a catação aqui, tem bastante arame, ó, que tá sobrando, tá vendo? Isso daqui é perigoso pros pavão, né? Pros pavão, pros cedozinho. Então o que eu tô fazendo? Eu tô cortando eles, são arames que não vai utilizar e não vai ter perigo de se cortar. E eu vou guardar, reservar eles pra ali, num potinho. Porque pode ser que a gente utilize esse araminho mais tarde para fazer algum tipo de amarração em algum lugar específico, tá? Então vou colocar tudo aqui dentro desse potinho aqui. E vou catando tudo. E o amarrando aqui e o tule em volta, pessoal. Nossa, a gente tá dando trabalho isso aqui, viu? Vou gastar quase que o dia inteiro só para poder ajeitar isso daqui. E aí? Ô, vocês cantam, hein? E aí, como eu tirei bastante coisa ali de trás, né? Os comedouro, o bebedouro, alguns pedaços de pau também. Eles estão achando bastante coisa para ciscar. Até o pavão tá ciscando aqui, gente. Acho que deve estar achando algum tipo de bichinho para poder comer, né? Ei, vocês estão briguentos. É por isso que eu não quero trazer os cedozinhos novos para cá. Eles estão muito briguentos, pessoal, esses cedozinhos aqui. Tanto os machos quanto também as fêmeazinhas. Tá louco. Vou ter que separar eles em outro viveiro, aqueles cedosos ali. Eu quero terminar meio logo isso daqui, gente, porque tá começando a formar um tempo de chuva. Então eu tô achando que vai chover. E se chover, vai ser ótimo, porque as plantas que a gente vai plantar aqui, que vai ser basicamente as mesmas lá do mandarizinho, vai ter mais chance de pegar, entendeu? Assim como a dos mandarim, que eu não preciso regar hoje daí, né? Oi, Túlio, não desgruda! Que é isso, hein? E olha só, gente, tanto dia sem sol, só chuva, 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 que agora que dá um solzinho, eles esparramam em qualquer lugar, ó. Tá pertinho de mim, gente, nem tá se preocupando. Tá esparramado. E daqui eu tô vendo o caramujo lá na frente também, tudo esparramado no meio do galinheiro. Tá gostoso o solzinho, tá? Que coisa mais linda, pertinho de mim, gente. Tá bom, já levantou, né? Atrapalhei. A outra lá esparramada lá também, gente. Olha só, gente, tô olhando aqui ela deitada. É cada detalhe, né, gente? Deus é perfeito. Olha isso, gente, que perfeição. Tudo esparramadinho ali no sol, tomando. Tudo relaxando. Cadê sua coroa? Ah, tá ali, tá escondida, pessoal, não dá pra ver. Aí tá, o mato tá atrapalhando ver. Tá linda, viu? Tira uma soneca aí que eu tenho que amarrar todas essas telas ainda. Pegou a outra também, ó. Oi, tudo bem? Tô arrumando aqui a tela, tá? Já tava o tule grudado, agora é você também. Você vem todo carinhosa, se esbarra em tudo e fica lá. Ó, o Zequinha cantando. Olha só, a gente terminei aqui de cortar. É muito pedacinho de tela, pessoal. Isso aqui é perigoso para eles. Ficou tinindo agora essa beirada aqui. Ficou ótimo. Gente, tem umas peninhas aqui do misterioso. Tá bem bonitinho, olha só. Isso aqui é daquelas da região perto do dorso. Ele tá derrubando essa daqui agora, tá? Olha só, esse daqui, gente, é a pena do rabo dele, tá vendo? É essa daqui que é responsável de fazer aquelas vibrações quando ele tá com a cauda grande. Fica. É essa daqui que movimenta, gente. Olha só. Ela é tipo bem pesada aqui e levinha na ponta. Aí por isso que a vibração fica bem legal. Eu não consigo fazer, né, gente? Só um pavão consegue fazer. Então, perfeita demais, gente. Ela é grande, né? Aqui fica na cauda dele. Cadê? Ele tá com algumas ainda lá na ponta da cauda, tá vendo? E vai derrubar tudo aquela lá também, gente. Vai nascer tudo novo. Beleza? Bom, deixa eu levar isso aqui lá pra Túlio, que às vezes a gente arruma, ajeita alguma coisa com isso daqui. Eu ainda preciso achar, gente, alguma coisa para deixar nesse fundo aqui. Não tô querendo deixar aberto. Só que não tem nada pra colocar aqui agora, ué. Eu tinha pensado em colocar folha de coqueiro, gente. Só que teria que ser seca, né? E eu não tenho folha de coqueiro seca agora.
Aí lascou de vez. Daria pra gente pegar aqueles negócios de palmito também, que a gente achou lá no meio da mata. Só que não dá pra fechar tudo, gente, é pouco. Enfim, vamos pensar em alguma coisa, tá? O que eu vou fazer agora? Agora eu vou dar uma limpada, pessoal. É, não com a vassoura, com o rastelo. Vou rapar tudo esses pedacinhos de pau, sujeirinha que tá aí. Ele vai trocar de pena ainda, entendeu? Vai soltar um monte de pena. Mas pelo menos pra gente deixar mais limpo hoje, tá? Aí conforme vai. Ó, achou um bichinho ali, um besourinho. Conforme vai saindo pena, a gente vai limpando com mais facilidade, fazendo manutenção. Beleza? Olha como é que gosta de sol, gente. Tomando sol esticado, parecendo um caramujo. Olha. Belezinha, deixa ele tomando sol aqui. Tá aí, você não vai tirar ele dali. Deixa ele tomando sol, tá? Coisa fofa. Por que todos os emus australianos gostam de cabeça, carinho na cabeça e você não gosta, hein? Você não gosta de carinho na cabeça por quê? Eu já vi. Ah, isso tem que aprender a gostar. Cadê o carinho na cabeça? Ai, ai, nossa, que dor. Ó, gente, tô indo lá embaixo de novo nas vacas, tá? Eu vou apartar os bezerros e também vou aproveitar para buscar pó de serra, maravalha, que tem os eucaliptos que eles estão cortando lá, pra gente poder colocar no forro lá, numa cama pros pavão, pra ficar bem legal. Beleza? Vambora. Gente, vocês não vão acreditar, gente. É, eu tava ali perto da porteira, lá na frente mesmo, aqui, ó. E saiu uma codorna chinesa lavanda voando lá de cima e veio parar aqui. Já procurei, não achei, tá voando super bem. Essa codorna chinesa, ela tinha sumido lá da tulha, pessoal. Não do viveiro, lá do onde fica as adultas, onde fica os filhotes. Ela tinha sumido, gente. Eu pensei que alguma coisa pudesse ter pegado ela e tudo mais. E ela tá grande, gigante, por sinal, e voando que nem um passarinho. Ela veio parar por aqui, mas eu já procurei e não achei ela. Ela fez assim, ó, ela pulou pra cima e foi embora. Veio parar por aqui. Mas já procurei. E aqui tem cobra cascavel, tá, gente? Eu não vou chegar aqui, não. Esse dia eu achei uma casca de cascavel gigantesca. Tá bom? Vocês dois, quererinho e arroz doce, vai lá pra cima. Tem cascavel aí. Caraca, gente. Então tá aqui essa codorninha chinesa danadinha. Vamos ver se a gente consegue catar ela um dia, né? Aham, o peixe morre pela boca. Tá bom, queridas? Vocês são muito falsas demais falando que eu não tratei. Eu gravei tratando de vocês hoje, tá? Gente, olha essa patinha que engraçadinha. Ela tá toda clarinha com o pé preto. Muito legal, né, gente? Cadê a holandesa? Ela tá por aí, eu vi ela. Ah, tá ali dentro, pessoal, junto com a filha dela. Tá tomando banho. Tá se enxugando aqui, ó. Tá tomando banho. Mergulha pra gente ver. A flecha tomando banho também, gente. Tá toda molhadinha, né? Não, já tratei de vocês já. Olha lá, suas irmãs tomando banho, ó. Belezinha, vai tomar banho também. Eu vou buscar primeiro lá em cima, gente, o pó de serra. E aí depois eu deixo pra apertar os bezerros. Aproveitar que eles estão lá em cima, perto da savana, tá? Meu Deus do céu. Apareceu Margarida, tava sumida, hein? Olha, crime fugitivo. Não fugiu hoje? É, mas tá com a canela suja, né? Tava no meio do brejo. Vou ver. Ah, os bezerros estão ali em cima, gente. Vou lá pegar o pó de serra e já aproveita pra poder tocar eles já. A laranja tá aqui também. A laranja faz tempo que não aparece, né, gente? Você não apareceu no último vídeo, briguenta? A laranja acho que já tá prenha já, pessoal. E falar a verdade pra vocês, viu? Não sei não se demora pra criar essa vaca aqui, que ela é meio rápida, né? Quando vê, já tá com bezerro já. Laranja, a gente que tem, pode ser, tirando isso daqui. Isso aqui tá pouco. Ela não gosta que eu falo com ela, desculpa, esqueci. Ó, tá vendo ela brigar comigo? Não, fica aí, não tô fazendo nada. Eita, lasqueira, lascou de vez. Como é que ela veio atrás de mim mesmo, gente? Ah, vamos fazer carinho na laranja, ela é fofinha. Ai, gente. Ó, tem um pouco de pó de serra aqui, vou catando isso daqui. Não precisa ser muito mesmo, não, pessoal. É só um pouquinho pra poder forrar. Laranja, deixa o saco. É que tá com cheiro de milho, né? Ah, faz sentido, laranja. Por isso que você tá aqui em volta, né? Ei, não come não, tá doida? Daqui. Vou pegar aqui o pó de serra, ó, gente, tá fofinho. E aí, como deu esses dias de sol, ele tá seco. Aproveitar pegar bastante hoje. Não, isso aqui não é de comer não, laranja. Isso aqui é de colocar no viveiro dos bichos, tá bom? Menina, vai lá pastar, tá cheio de pasto, ó. O pasto tá verdinho, entendeu? Capim bom. Ó, os bezerros querendo subir pra cima lá. Subir pra baixo não tem como, né, laranja? Tem que dar um jeito pra tocar eles antes que eles subam, né? Não, deixa eu coisar aqui, ué. Ai, menina, dá licença, pelo amor de Deus. Admirem essa cena rara. Já que ela é enfesa. Gente, é muito difícil conseguir fazer carinho nela. Ela não gosta de carinho, ela não gosta de mim. E ela não gosta que eu falo. Mas ela deixou passar a mão nela hoje, olha. O que aconteceu hoje, hein, laranja? Você tá toda diferente. Hein? Você tá carinhosa hoje porque você vai ter outro filhote por causa disso? É? Daí tá quase no dia de chegar o filhotinho seu? É? Aí já começou, já começou. Deu trabalho pra pegar só um tiquinho, pessoal. Tá muito ruim de pegar. Tem pouco pó de serra porque choveu, então acabou entrando no meio da grama. Tá difícil de catar. E a laranja não desgruda o pé.
Né, futura mamãe? Meu Deus do céu, tá gigante sua barriga também, hein? Tá mais grande que o da Brauna, pra ser bem sincero. Vou aproveitar que eu tô aqui. Ela não larga o pé de mim, gente. Eu vou levar os bezerros pra lá e vamos apartar eles. Não vai dar cabeçada em mim, hein? Vamos, meu filho. Tá na hora já, Carmel, de apartar. Vamos, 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 vamos. Que foi, menina doida? Vamos, vamos, vamos. Desce. Não, não faz isso. Vamos, vai lá com a mococa lá, ó. Deita, esquerda. Você tá muito estranha hoje, viu? Tá, o que aconteceu? Alienígenas? Misericórdia. Ó, não sei porque a laranja tá atrás de mim desse jeito, tá? Mas vou colocar um pouco de sal pra elas ali. Às vezes é sal que elas querem, né, gente? Um pouquinho do Real H. Pra dar uma fortificada neles. Delicioso. Vou colocar aqui um salzinho, não sei se é isso que elas querem. Mas tá atrás de mim demais, alguma coisa é, né? Ou ela quer me bater mesmo, né? Ó, tem sal ali, tá? Lá vai eu de novo. Os bezerros estavam descendo atrás da laranja e voltaram pra trás. Bora, fiotes! Bora, tem que terminar de arrumar lá o viveiro dos pavão. Vocês prometeram que vocês iam descer. Se bem que o caramelo já tá na hora de desmamar já, gente. Já tá grandão já. Pode ficar aí, savana. Não precisa descer, não. É só os bezerros. Ai, tamo indo já. Laranja, não precisa entrar não, viu? Depois você dá trabalho pra mim lá dentro, que você não quer deixar eu apartar ele, tá bom? Karma. Vai lá dentro lá. Seu irmão já tá lá dentro. Gente, caramelo, ele é muito obediente, ele já tá lá dentro. O que dá mais trabalho é essa coisa aqui. Que tamanho de barriga, Bruno. Vai mamar agora, meu filho. Agora, tá na hora de mamar, misericórdia. Tem que esperar se mamar agora também. Tá bom, vai, mama aí, vai. Eu espero aí uns 5 minutos. A gente vai ver a coisa. A laranja não tá deixando ele mamar, tá vendo? Ela não quer que ele mama. Ela desmama o bezerro sozinho, gente. Quase toda vez é desse jeito. Não precisa nem colocar o brinquinho, ó. Ele tá tentando mamar e ela tá dando um coice, tá vendo? Pra ele não pegar. Quer dizer que ela tá próxima de parir o outro já, misericórdia. Mas esse aqui não fez nem um ano ainda. Pronto, terminou de mamar. Agora começa o show, né, pessoal? Pra poder entrar lá dentro. Vamos com calma. A paz reina. Isso, devagarzinho. Só que o lado certo, tá bom? Aqui é o lado errado. Entra lá dentro junto com seu irmão caramelo. Ó, gente, já apartei lá os bezerros já. A mococa tá deitada debaixo do bambuzeiro junto com a alecrim e a brauna. Então nem vou mostrar pra vocês, tá? Vamos subir lá pra gente poder terminar de arrumar o viveiro lá dos pavão. Que foi? Já tratei de vocês já, seus teimosos. Buenas então, pessoal. Eu vou pegar um pouco de capim. Agora a gente vai começar a plantar capim lá dentro. A mesma coisa dos mandarinzinhos. A gente tem que levar um pouco de capim pros gansos, pra eles, pra ficar feliz a comendo deles, pra não tentar arrancar do pavão, né? Então vamos pegar um pouquinho pra eles, depois a gente continua levando lá pros pavões o deles, beleza? Bora! Ai, tô cansado, gente. Bom, trabalho de escavação vocês meio que fizeram aí já, né? Fizeram uma cisqueira aqui, gente do céu. Tá, agora eu vou tirar isso daqui. Isso aqui não vou usar por enquanto. Agora eu vou lá rapar tudo isso daqui com rastelo, gente. Deixar tudo rastelado isso daqui. Esses ovinhos eu acho que eu vou manter ali, pessoal, porque elas gostaram de fazer ninho ali. Então é só dar uma ajeitada, tá? Então vamos rapar toda essa sujeira. Deixar só a mais fina, que eles gostam de tomar banho, tá? Mas essas peninhas tudo vai embora, tá? Opa, desculpa aí, filho. Assustou, meu filho. Prontinho, pessoal. Isso aqui tudo que não era interessante deixar lá dentro, né? Resto de pena, pedaço de pau, tudo mais. O que ficou aqui, gente, é raiz de árvore que não tem como quebrar. Goiabeira e também o pé de pessegueiro e também de goiabeira, arueira e o pessegueiro, tá? E a arueira. E então ficou aqui agora só um pouco mais limpo. O que eu preciso fazer agora, pessoal? Procurando já as coisas para colocar aqui dentro, né? Para finalizar. Os capim vou utilizar os mesmos do mandarim. O ninho vai ficar muito exposto. Eu preciso achar alguma coisa que tampe, que faça uma cabaninha, uma casinha, para ficar bem legal para elas. Não tô pensando em nada agora. Ah, a gente pode pegar aquele negócio de palmito lá no meio da mata, pessoal. Bate eu lá no meio do mato pra pegar coisa de palmito. Mas não tem problema, a gente vai lá, pessoal, buscar, tá bom? Terminando de limpar isso daqui só, pessoal. E aí a gente já vai lá começar a buscar as coisas já. Só que antes a gente vai ter que buscar capim para as galinhas, né? Oi, tudo bem? Já que eu trato de vocês, tá bom? Eu deveria te ter pego a hora que eu tava descendo, né, gente? Só que não lembro, nem passou pela minha cabeça. Mas não tem problema, a gente vai lá buscar. Gente, olha, vou te falar uma coisa pra vocês. No último vídeo que eu gravei pra vocês do arrumando o viveiro dos mandarim, eu terminei moído mesmo, sabe? Moído mesmo. Meu Deus do céu. E eu tive que editar esse vídeo ainda. Então eu tava editando o vídeo, eu tava assim, ó, cochilando, gente. E hoje vai ser de novo. Nossa, gente, tá tudo tão verdinho aqui agora. E tá um solzinho. O tempo tá muito doido, o pessoal não sabe se dá sol, se chove. Tamo entrando aqui de novo. Ai, aqui tá tão fresquinho, gente, no meio da mata. É uma delícia. Olha a borboletinha na nossa frente. Vocês estão vendo ela? Olha aquela aqui. Ela parou aqui, gente. Olha que belezinha que ela é. Muito bonitinha, né? Vem aqui, vem, meu amor.
Opa, foi embora. Vamos lá descer no pé de palmito pra gente poder buscar, gente. Nossa, gente, hoje o vídeo foi realmente um sobe e desce danado, viu? A gente já tem um já. Isso daqui, gente, é haste de fruto do palmito, palmito Jussara, tá? Aí depois que derruba os frutos, ele solta isso daqui também, tá vendo? Então, vamos guardar isso aqui. Nossa, gente, é muito pesado isso daqui, vocês não têm noção. Parece piaçava. Queria levar essa folha, gente, mas ela não vai ter como não, porque eu deveria ter trazido alguma coisa para cortar ela. Porque isso aqui, ó, ele faz parte da folha. Dá um trabalho carregar isso aqui, gente. Deixa eu ver se tem como cortar. Peraí. Quase que eu quebrei a câmera. Gente, tá muito ruim de cortar. Ai, devia ter sido um canivete. Acho que vou ter que deixar aqui, gente. Uma outra coisa daí, né? Ai, gente, tô mortinho com farofa. Tô aqui com o saco cheio de coisa. Eu peguei algumas folhas lá, tô levando. E tá pesado. Eu queria tanto um copo d'água. Ai, ai, sorte que Deus mandou uma sombra pra mim, gente. Você não dá conta, não. Ai, gente, cheguei. Não acredito. Ai, olha minha mão, gente. Eu não consigo abrir ela. Olha aqui quanto que ela tá vermelha. Ela deu cãibra, ela não quer abrir porque foi na posição. Ai, que dor, gente. Ai, nossa. É que eu vim de longe. Olha como é que tá meu dedo, gente. E não quer desfazer. Ai, deu cãibra, tá vermelhão, tá vendo? Aí vocês vão perguntar, Guta, você é dosinha, vai soltar os franguinhos aqui? Não, gente. Então vou ter que arrumar uma outra casa para aqueles franguinhos novos lá. Beleza? Vou ter que manter esse grupo aqui. Até entre eles aqui, pessoal, eles têm briga, entendeu? Esse frango aqui que tá formando mesmo, por exemplo, logo ele vai ter que sair daqui, gente, porque já tá começando a bater nele já, né? Pavoas, por favor, espera um pouquinho para aturar mais um tantinho, porque você não vai aturar nada, tá? A intenção hoje, na verdade, pessoal, era mais limpar, entendeu? O viveiro deles aqui, deixar um pouco mais limpo, né? Dar uma ajeitada, entendeu? Colocar um forrinho para eles aqui, ajeitar o ninho, tá? Farol, por enquanto a gente não vai arrumar o seu tá que tá legal, né, cara? Tá, não tá 100%. Meu Deus, menina, você tá tudo quanto é canto também, só pedir comida. Tá fazendo pé de pesco? Tem pesco aí, ô Leona? Tem nada, aquele corém é um pesco. Você vê que esse pesco aqui é azedo, pessoal. Nossa, é azedo pra dedéu. Então ficou assim, tá, gente? Nota de 0 a 10, 2,5, tá? Eu acho que eles gostaram, porque pelo menos os matinhos eles estão pastando, né? Olha lá, você vê, ó. A jaspa, pessoal, é a mais arisca. Pra vocês reconhecerem, se tiver dúvida, aquela que estiver andando pra baixo e pra cima quando eu tô aqui dentro é ela, entendeu? É a mais arisca. A blue é tranquila. O misterioso também é tranquilo, tá vendo? Eita lasqueira, viu? Tá, vou finalizar o vídeo já, tá? Vai ficar pequeno? Talvez um pouquinho, né, gente? Mas pelo menos a gente cumpriu com a nossa função de hoje, que era dar uma ajeitada aqui no viveiro deles, tá? 2,75. Até que ficou mais ou menos legal essa parte aqui, tá? Onde que eles vão dormir. Bom, gente, já vou finalizar o vídeo de hoje também, tá? Aqui hoje realmente era para dar uma ajeitada um pouco aqui no viveiro dos pavão, que tava muito acabadão, aquele pano tava um fracasso ali, beleza? Quantos dias vai durar isso daqui, Guto? Acho que dois, gente, acho que dois. Se eu tiver sorte, três, por causa que eles estão comendo tudo já e as pavão estão querendo brigar com a folha de coqueiro ali, beleza? Mas a gente tenta. Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, então, até um próximo vídeo e falou!